E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Estamos de volta para mais uma aula, isso mesmo, galerinha do terceiro ano. Eu vou logo aproveitar essa aula e agradecer a todos vocês por sempre estarem aí, ó, pontualmente, juntinho comigo. E também, ó, um abraço aos professores presenciais. Vocês são excelentes. E muito obrigado também por vocês estarem sempre fazendo esse link, essa aproximação entre eu, os professores e os estudantes do nosso ensino médio. Galerinha, um abraço a vocês. Essa aula aqui, ó, é a nossa aula 18.1. Então, ó, já vai pegando todas as lâminas que vocês receberam, todo o material que está impresso e vai acompanhando lâmina por lâmina. Professor, o senhor falou uma coisa aí, deu uma dúvida, sublinha. Que no finalzinho da aula a gente faz aquele bate-bola, jogo rápido, rever, porque vai ter atividades. E também, meus queridos, open your eyes. Deixe os olhinhos abertos, ouvidinhos, e vamos seguir a nossa aula, meu diretor. Bota na tela aí, por favor. Aula 18.1. Ei, professor, o que nós vamos ver na aula 18.1? Manejo no SAF. Só que esse manejo, pessoal, vai estar relacionado com o quê? Formação de pomar. É. Como é que é realizado os processos de formação de pomar em um sistema SAF? Não é a formação, desculpa, é o manejo. Quer dizer, quais são os tratos culturais realizados? Para isso, nós vamos ter que ter um planejamento. Como é realizado as aberturas de cova e o plantio de mudas. Let's go down. Aqui, ó, manejo nos SAFs. O manejo do sistema SAF compreende controle das plantas daninhas, doenças e pragas, ministração de adubação, realização das podas e desbaste. Lembrando bem aqui. Aqui atrás, tá, diretor? Manda. Olha só, meus queridos. Perfeito, meu diretor. Olha só, quando a gente pega, né? E sempre estamos lembrando aqui, controle de plantas daninhas. Vamos aqui para o conceito. Professor, oi, o que são as plantas daninha? Planta daninha, pessoal, ela tem uma característica. As pessoas tendem a falar assim, planta daninha é o mato. Eu plantei ali uma frutífera, ou plantei ali na minha horta, morango, beterraba, couve. Aí vem aquelas plantas daninhas, né? Então, na verdade, planta daninha são todos os vegetais que não são cultivados, mas apresentam uma característica. Tem alta tolerância à falta de água. Então, você viu que ninguém aguou o mato? Mas o bicho vem vigoroso e desenvolve rápido. Ele tem uma capacidade de absorver nutrientes e água. Ele é tolerante à estiagem. Por mais que não chova, o mato está ali verdejante. Então, isso causa o quê? Uma competitividade. Isso causa, pessoal, um sequestro de nutrientes daquele solo que as cultivares vão usar. Isso quando a gente fala sobre elementos nutricionais. Mas também, dependendo dessa erva daninha, desse vegetal, ele pode desenvolver mais do que a cultivar lá na horta e dar um determinado sombreamento, que faz com que caia o potencial de desenvolvimento do quê? Da cultivar. Outra, a erva daninha, ela pode... Os vegetais em si, eles exalam aromas, odores que nós não sentimos, mas que os insetos são atraídos. Então, já existem as pragas, já estamos entrando aqui, ó, realização de doenças e pragas, vou fazer a conexão. Existem pragas que o próprio couve, o repolho, a alface, ao se desenvolver, elas vão soltando odores que atraem esses insetos. E vão comer essas folhas tenras e novas.
Imagina se você já está controlado lá, aí vem uma erva daninha, que também pode ser atacada por determinadas pragas. Ela atrai antecipado. A cultura está fazendo isso. E nesse processo, podem também trazer com eles, esses insetos, doenças. Lembra que quando a gente fala assim, ou os insetos trazem as doenças, bactérias, fungos, ou o sistema de irrigação pode trazer determinadas doenças. Por isso que vocês veem, a maioria das vezes, quando a gente vê as hortas teladas, as pessoas acham assim, ah, é para evitar ataque da galinha, de pássaros, né? De animais, mas não só isso, o inseto, não só isso, o sistema de irrigação ou chuva para dispersar essas gotas durante o processo de desenvolvimento desse vegetal, quando ele ainda está em plântula. Então, tudo isso, esses manejos que a gente está vendo aqui, tem sempre está relacionado ao processo fisiológico da planta no seu desenvolvimento. Quando a gente fala sobre adubação, porque tem todo um preparo do substrato, lembra? Quando você planta tomate, você faz nos tubetes, você faz na sementeira. Quando você faz alface, você prega a alface, coloca na sementeira, quando ela está em um determinado tamanho, você transplanta para a horta, para o local definitivo. E aí, para cada fase do desenvolvimento dessa cultivar, dessa hortaliça, desse legume que seja, que você ou é hortaliça ou é legume, nós já vimos essa diferença lá no primeiro ano. E aí, cada fase do desenvolvimento tem uma necessidade da administração do adubo para essa fase, que a gente já deixa disponível no solo durante o processo de desenvolvimento desse vegetal. E, professor, realização de podas. Quando a gente fala sobre as podas, está direcionado para as frutíferas. E essas podas têm as suas particularidades. Tem a poda de formação, poda de indução, formação, floração, frutificação, poda higiênica. Isso tudo tem as suas etapas. E também vamos ver o que são os desbastes. Muitas vezes os desbastes são realizados nas questões do período de floração, tá bom? Meu diretor, pode botar na tela agora de novo. Então, olha só, controle de... seguindo nosso cronograma aqui, tá? Volta aqui, ó, seguindo esse cronograma. Vamos para, então, o controle de ervas daninhas, ou plantas, né? O controle das plantas daninhas em um sistema SAF pode ser cultural, fisiológico ou químico. Professor, controle cultural é música? Não, é a cultura. Cultura é o que você está plantando. Para cada cultura tem um controle. Plantas daninhas são plantas... Plantas daninhas ou ervas daninhas são plantas que competem com as plantas, com as cultivares. Elas competem pelo quê, professor? Elas podem ter esse processo de competição por... Ai, meu... Pode ter processo de competição por água, luz e nutrientes. Lembra que eu falei? Ou pode ser por água, ou pode ser por luz, ou pode ser por nutrientes. Porque tem uma determinada tolerância, tem uma determinada... Não, desculpa. As ervas daninhas têm essa capacidade, por um longo período de estiagem, se não tiver água, ela desenvolve do mesmo jeito não tendo água. Só que as cultivares são exigentes. Se não tiver uma determinada quantidade de umidade no solo durante o processo de desenvolvimento, não ocorre seu desenvolvimento na sua eficiência. E luz? Todas as cultivares, elas precisam de uma incidência solar. É determinado isso. Essa incidência solar faz com que ocorra essa dinâmica. Para mim, meu diretor, que, pessoal, quando uma cultivar, você vai plantar um morango, uma alface, um tomate, uma cebola, para que ela produza, ela tem que ter uma quantidade... Já tá lá atrás, ó, onde você compra a semente. Qual é a intensidade luminosa que ela tem que ter a cada dia, 8 horas por dia? Qual é a intensidade luminosa?
Para que ela alcance o quê? A intensidade luminosa faz com que a dinâmica e o fluxo de absorver a água do solo, aonde os nutrientes, ó, os nutrientes vão estar solúveis e disponíveis. Mas se não tiver tanta luminosidade, ela não vai adquirir os nutrientes. Não adquirindo os nutrientes, ela pode ficar com déficit. Ficando com déficit, ela fica o quê? Propícia a qualquer evento de ataque de pragas e doenças. Porque ela vai... Um vegetal, quando não tem uma intensidade luminosa perfeita, o que que acontece? Faz uma coisa, pega, não fala para sua mãe não, chega lá, pega o feijãozinho dela, lá um punhado de feijão e bota na geladeira, bota lá na gaveta. O que acontece? Toda vez que tu abre a gaveta da geladeira, vai entrar luz, depois esconde. Vai entrar luz, depois esconde. Deixa, quem vai abrir? Papai, mamãe, irmã, vai tomar uma aguinha. Só que vai estar restrito à intensidade luminosa. E como a geladeira é úmida, vai fazer com que o feijão entre em processo de germinação. Só que ele faz o quê? Menor intensidade, ele começa a fazer estiolamento. Ele estiola. O que é estiolar, professor? É quando ocorre uma mitose sucessiva. Ele se desenvolve tão rápido e não produz os nutrientes necessários. A clorofila faz com que tenha... Ai, como é que é aquele negócio? Negócio negativo e positivo das plantas. A raiz tem que ser negativa, a parte arbórea é positiva, aí estiola, porque ele vai atrás de luz. Então, se ocorre um processo de estiolamento no plantio direto, a planta fica fraca, ela fica com deficiência e fica propícia a desenvolver alguma doença oportuna que esteja ali. Então, isso é muito importante, evitar esses processos de competição de água, evitar esses processos de menor intensidade luminosa, que prejudica todo o processo de captação de nutrientes e fotossíntese. Falou fotossíntese para um vegetal, você está falando de produtividade, tá bom? Porque ele vai produzir a energia necessária para fazer a floração, produzir a energia necessária para fazer a frutificação. E quando eu falo de floração e quando eu falo de frutificação, eu falo dos hormônios, as auxinas, as gibberelinas, que são essenciais para produzir folha, para produzir flor, para produzir fruto, tem que ter hormônio, hormônio natural dos vegetais. É igual nós. Quando a gente chega num platô de desenvolvimento humano, barba, engrossa a voz, o músculo se desenvolvendo, são os hormônios sendo produzidos durante uma determinada fase do desenvolvimento que está de conforme com o quê? Não só com o potencial genético de cada um e do vegetal, mas com os nutrientes que você absorve e tira essa energia. Tá bom? Isso é essencial, galera. Meu diretor, aumenta a tela aí para nós. Isso. Além disso, essas plantas são o quê? Hospedeiras de quê? Pragas e doenças. Então, vamos lá. Evitar ervas daninhas para quê, pessoal? Por causa da luz, por causa da água, por causa do nutriente. E eu já expliquei por quê. Agora, evitar plantas daninhas por causa dos hospedeiros, elas vão hospedar quem? Pragas, doenças e nematódios. Então vem cá, meu diretor, para mim de novo. Então, escuta só uma coisa, se a planta já está com deficiência de água, de nutrientes e está com pouca iluminação, aí essas plantas daninhas que podem ter nelas doenças oportunistas, por exemplo, a planta já está meio lacada, está plantando lá tua alface, tua coisa, e a erva daninha começa a emitir odores que atraem os insetos. É natural dela. Vai atacar a planta daninha? Não. Por quê, professor? Porque as cultivares, quando elas estão se desenvolvendo, elas são tenras e são mais atrativas. Por isso que os insetos comem as cultivares primeiro. Porque a erva daninha, ela se desenvolve mais rápido. O desenvolvimento da erva daninha é rápido. E como o desenvolvimento da planta cultivar
é menos rápido é dose, Jefferson. É menor em relação à planta daninha, o que acontece? É mais atrativo a parte arbórea, aí a praga ataca. Mas não que a erva daninha, não que a planta cultivar atraiu, quem atraiu foi a erva daninha. E aí vem com o quê, professor? Muitas vezes, essa erva daninha, alguém já viu uma pessoa plantando a erva daninha? Não, professor. Ou essa semente trouxe pelo vento e com ela vem alguma doença bacteriana, fúngica, ou o sistema de irrigação traz o quê? O sistema de irrigação é a água no solo, nematódeos, que podem prejudicar o desenvolvimento do sistema radicular. E aí a gente está falando das canticulturas também. Por isso que a gente deve evitar e controlar essa incidência de plantas, tá bom? Aumenta a tela, meu diretor. Controle cultural. O controle cultural ele pode ser preventivo por meio de consórcio como lavouras naturais ou pastejo. O pastejo rotacionado promove retirada de forragem pelos animais nas áreas ou piquetes. O pastejo contínuo exerce uma rotação entre as plantas. Então nós temos o pastejo rotacionado e nós temos o pastejo contínuo. Pessoal, preventivo, rotação de culturas, por meio de consórcio ou pastejo. Para mim, meu diretor, meus queridos, quando a gente está falando rotação de cultura, como é que é assim, professor? Quando você faz a rotação de cultura, vai promover, olha o que está escrito aqui, promove a retirada de forragens pelos animais ou áreas de piquete. Quando a gente está falando, quando você está fazendo ou pomares, ou quando você está falando que você vai plantar uma época, uma safra, uma leguminosa, você pode substituir por outra leguminosa. Só que tem que lembrar uma coisa. Tem um trato cultural que a gente faz. Eu sempre recomendo. É porque o período é curto. A cada troca de cultura ou consorciação de cultura, joga mucuna por cima. Porque a mucuna, por exemplo, plantei, colhi, e aí, naquele período de descanso, você joga com mucuna, e a mucuna é uma leguminosa que você não precisa depois colher. O que, que você faz? Você planta por cima da mucuna. Só que assim, ó, a mucuna já desenvolveu, não é isso? A parte arbórea. Você planta por cima. O que, que a mucuna vai te dar, pessoal? Proteção do solo. O solo não vai ficar compacto, ele vai ficar arejado. Você não precisa fazer o quê? Você não precisa fazer gradagem, aragem, plantio direto. Só que a mucuna, ela vai ficar protegendo o solo. Aí, a tua cultura começa a nascer, desenvolver. E a mucuna está ali rasteira. O que você pode fazer em relação a isso? Antes de emissão das vagens da mucuna, você pegue roça a parte aérea. Isso vai... professor, tem pessoas que falam que tem que fazer incorporação. Não necessário, porque a mucuna ela tem um processo de se decompor rapidamente. E os micro-organismos que estão no solo vão auxiliar no processo de fixação de nitrogênio da própria estrutura da planta da mucuna. Isso favorece o processo de enriquecer os nutrientes do solo, devolver a esse solo processos naturais de fixação, descarbonização, e também é fixação de nitrogênio e descarbonização, sequestro de carbono, isso auxilia muito e melhora a qualidade do solo. Professor, quando a gente fala da rotação de cultura para o pastejo contínuo, segue a missão aí. Aumenta a tela, meu diretor. Quando nós falamos de processo de pastoreio ou de você fazer sequência, aumenta a tela. Controle cultural preventivo é a forma mais barata de evitar a competição das plantas daninha com uma espécie de plantas no SAFs. Olha só, a aquisição de mudas sadias. Essa, pessoal, a gente vai até frisar aqui, ó. Primeira coisa, não se planta semente no SAF.
faz o quê? Aquisição de mudas. E quando a gente fala de aquisição de mudas, qual é o principal? Fonte. Tem que ser de um viveiro idôneo. A idoneidade do viveiro. Por quê, professor? Tem que garantir que aquela muda não traga o quê? Doenças do solo para dentro de uma região de mata. Então, a planta saudável não é a estrutura só da planta, é a do torrão, do substrato onde está essa muda. Livre da presença de plantas daninhas. Isso, professor... É só porque o torrão está limpo, pode vir sementes de ervas daninhas. Então, há um processo de limpeza adequado sob relação dos bons exemplos culturais. Então, como é que se faz um consórcio com lavouras anuais ou bienais? Além de ajuste desses controles, tem a vantagem de gerar o quê? Renda ao produtor. Para isso, nós sempre colocamos a realização do segundo ano da implantação de um SAF, depende das condições de sombreamento. E essas condições de sombreamento, professor, o pastejo é considerado um dos métodos mais antigos de controle de plantas daninhas. Um desses pastejos é a utilização de animais, que favorece o processo de controle. Quais são os animais mais eficientes, professor? Ruminantes. Mas também nós podemos usar quem? Não só os ruminantes, mas também você pode utilizar aves, caprinos, ovinos. O plantio do sistema SAF em áreas de pastagens, tá? Que foram degradadas, é uma opção interessante para a situação de colocar em prática a estrutura de reestruturação de um SAF. O controle físico das plantas daninhas também pode ser realizado pelo manual, que a gente chama de arrancar, tá? Mas o que a gente recomenda? O processo denominado de coroamento. O coroamento. Isso vai fazer com que ocorra é um processo mecânico, mas também vai fazer que você auxilie o raio. O coroamento, pessoal, é aquela limpeza que é feita do tronco até a ação do sistema radicular. Isso faz com que tenha o quê? Uma proteção, evita a competição de nutrientes e mantém a região do colo úmido. Professor, pode fazer também por cobertura morta? Pode. Só que a cobertura morta tem que tomar cuidado com o material utilizado. Advinda de roçagem, aragem, gradagem ou subsolagem. Você não faz esses processos, tá bom? Nos SAFs, em pequenas áreas, o arranquio, que é aquele processo manual, pode ser realizado na linha das árvores ou complementado pelo coroamento feito pela capina manual. Já é possível complementar esse controle quando é feito por aplicação. Aí, pessoal, eita! Aplicação de herbicida? Como é que é isso, professor? Falar uma coisa, isso pode acontecer? Pode. Quando é que isso acontece? Eu sempre falo aqui, nós estamos falando de controle. Se você não fez os tratos culturais corretos e quando você viu já estava tudo ocupado em relação a 25% do plantio, mano, não é economicamente viável você roçar. Você tem que fazer o controle químico, mas é por um erro. Ah, professor, era para eu ter feito quando eu cheguei lá, choveu, o mato tomou de conta. Roçagem não vai dar certo. Por quê? Porque o capim, vou falar de capim, se você perdeu a fase e ele soltou as flores já deram fruto, é só por isso, você tem que tacar um herbicida mesmo. Por quê? Porque essas sementes vão cair no solo, aí deu caca. Quando é que a gente faz a roçagem? Antes da emissão. A emissão das sementes do capim. Porque elas... Rapaz, pensa numa coisa
que não morre tão fácil é semente de capim. Quer acabar com o capim? Roça antes de emitir aquele, parece coisa de... Já viu o capim que parece semente de arroz? Que é uma praga. Ele emite aquele tolhão, de... parece coisa de arroz. Fica tudo caído de... Quando aquilo cai no solo. Mano! É porque assim, não nasce tudo de uma vez. Choveu, aí aquele monte de semente que caiu ali, a água vai espalhar. Porque boia, a água espalha no terreno. Imagina um terreno ficar cheio de água e espalha. Aí o que acontece? Algumas começam a nascer, outras ficam ali hibernando. Não é igual semente de cultura, que obrigatoriamente elas têm que sair tudo junto. Uma nasce um mês, outra nasce no outro. Aí tenta matar tudo. O que tu tem que fazer? Ou você roça antes de emitir, ou o que que tu faz? Taca herbicida. Vai matar a semente? Não. Vai acabar com os micro-organismos? Vai. Mas foi teu que não fez direito. Tem que... É eficiente. Antes de soltar a semente. Por isso que eu falei, usa herbicida dentro de um SAF, errou, vai até onde teu bolso manda. Em uma prática mais adequada para o controle de plantas daninhas anuais. Essa é uma prática adequada, tá? Ok. A prática de arranquil no controle das espécies que se multiplicam vegetativamente precisa ser realizada com cautela. Aí eu fico imaginando uma pessoa com um hectare de SAF arrancando-se. Não tem lombar que aguente. Então, o que deve ser feito? Arrancar as plantas completas pela raiz. Professor, isso no sistema de horta é o que se faz, galera. Horta orgânica. Aí, sabe o que veio na minha cabeça? Vocês estão aí, ó. Aí tem que ler. Não deixando as plantas dela ficarem na área, evitando desse modo a reinfestação. Ponto, tá. E o que, que vem na minha cabeça? Vem na minha cabeça, hoje em dia... Na agricultura familiar, orgânica, que não pode usar inseticida, o arranquil é uma prática. Boa. Mas quem tem? O que, que faz? Comprar... Não tem aquele saco preto? Aí, não tem um mondrongo? Aí cobre com saco preto. Faz os furos aonde você vai plantar seu alface. Aí você não faz mais limpeza nenhuma. Fica excelente. O que você pode fazer? Você cobre com matéria orgânica. Cobrindo com matéria orgânica, não nasce mais mato. Mas eu já sei que tem estudante falando assim, ei, professor, mas dentro, nós podíamos fazer sem ser no solo? Como é o nome de plantar sem ser no solo, planta na água? Hidroponia. Cara, hidroponia para agricultura de legumes e hortaliças é uma boa opção, mas é um sistema com um determinado custo. Mas é o único sistema que é verdadeiramente orgânico. A hidroponia, livre de praga, não usa inseticida, Agora, voltando à realidade, o coroamento é a principal forma de controle do mato ou plantas daninhas em pequenas propriedades rurais. O tio vai frisar, pequenas propriedades rurais. Considerado na retirada dessas plantas em volta das mudas. Gente, quando, ó, claro que a imagem, né, a gente está vendo assim, é uma imagem de clareira, né? E aí, o que, que a gente fala o coroamento? É essa parte aqui que vocês estão vendo, ó, que é de, ela não é que tem que deixar limpo, tá, pessoal? Ela pode estar encoberta também, ou você deixa limpo ao redor da muda,
ou você encobre com matéria orgânica em decomposição. Isso é excelente. Para quê? Evita o nascimento. Professor, mas a área em redor ainda tem o mato, não tem? Tem. Só que você vê que essa região de palha queimada, essa região de palha queimada, é a região da ação da raiz. Então, eu vou fazer uma linha aqui, ó. Tá vendo? Daqui é o raio. Jefferson, coloca o fininho. Meu pai. Aqui, ó, daqui pra cá, tá vendo esse raio de ação? O sistema radicular não está competindo com essa grama, que já, vamos falar grama, né? Que é da mata, a clareira. Então não compete, por quê? Porque o sistema radicular da cultivar vai estar na dinâmica desse sistema de retroalimentação. Então quando eu faço o sistema de coroamento, quando eu coloco nutrientes, eu coloco só dentro do sistema de... Isso. E aí você preserva o restante da área. Qual área? Entre linhas e entre plantas. O que que é entre linhas? Está em azul. Ou entre linhas está em azul, ó. É o espaço. O que que é uma linha, professor? Está em azul. Aqui, ó. Isso é uma linha, essa é outra linha. Então, o que é entre linha? Está em vermelho. O que que é entre planta? Está em verde. Entre planta e entre linha. E aí essa área está totalmente preservada. Então você só usa a área preta do coroamento. Isso sim, você pode fazer o processo de reintegração dos nutrientes daquela área preservada e você fazer somente o controle aonde, professor? Somente onde está preto, que é a intervenção agricultura tradicional. A agricultura tradicional é feita só na área do coroamento, o resto é preservação. Nós estamos falando de quê? Solo. Em plantio com idades mais avançadas, eu estou falando agora da muda, tem plantio de idades mais avançadas. A capina manual permite selecionar espécies a serem mantidas no povoamento. Está falando do quê, professor? Você não precisa tirar totalmente o quê? Esse mato que cobre a vegetação, porque, lembra, para nós é mato, para a floresta... Isso é uma área de proteção do solo. Então, vocês não vai fazer... Você entra na floresta, você não vai fazer como você faz na horta. Você limpa e deixa o solo exposto. Você faz somente... Ó, isso aqui é uma imagem 1. Aqui é a imagem 2. Eu não vou limpar tudo. Eu vou clarear somente a região onde eu vou fazer a inserção da pomar. E essa outra área todinha aqui? Vai ficar para cobrir para o solo, porque já é da área da floresta. Só que essa área aqui, ó, toda que eu vou pintar, no centro eu vou botar de preto. Por que preto? Porque evidencia. Aqui eu vou colocar a minha cultivar. E essa verde aí que o senhor está pintando todinho, o que o senhor vai fazer? Eu vou fazer agricultura tradicional. Então preste atenção que nós estamos falando numa inserção de floresta. A agricultura tradicional, ela é realizada no coroamento do raio de ação do sistema radicular da cultura. E aí, fora dessa área, é preservação. Não ocorre competição. Em que situação é feita isso, professor? Situação que esse negócio verde, esse mato verde, não vai sobrepor a cultura que vai ser inserida na pintinha preta. Então não vai ter competição de nutrientes, não vai ter competição de água e também não vai ter o quê? Por processo de sombreamento. Então isso eu posso fazer tanto para plantas frutíferas ou como eu posso fazer para arbustos ou como eu posso fazer também para a inserção de algumas hortas, mas não é na floresta, é uma margem. As capinas favorece o combate à formiga e diminui o risco da incidência nos plantios. Então, quando a gente tem aí um exemplar, vamos lá. Pessoal, não tem quando a gente vai... Eu não sei, eu já fui num pomar de... Me ajuda. Goiaba. Tem as goiabeiras que são colocadas em sistemas.
Essa é um exemplo de, que não é colocada no sistema. Você vai em sítio, tem goiabeira nativa, não é? Elas são diferentes? São. Elas têm um tamanho, uma uniformidade totalmente diferente da goiaba que a gente vê no sistema. Tá? Então, isso a gente pode praticar também, fazer esse potencial da inserção das goiabeiras. Então, não é necessário você trazer, mas você potencializar no sistema. Mas aí, dependendo, tem algumas atividades, não só para goiabeira, mas também serve para cacau, serve para café. Como assim, professor? Você faz ou em linhas, então você não está mais fazendo o quê, professor? Não estou fazendo mais em coroamento. Para que a cobertura morta, quando a gente não lembra, ou você faz limpo ou você faz a cobertura morta, com matéria orgânica. Isso tenha um efetivo controle de ervas daninhas. Isso também tem um efetivo controle da umidade desse solo. Você tem um efetivo controle na manutenção manutenção das características físico-químicas desse solo. Só que tem uma diferença. O processo de amontoo não é individual. O processo amontoo é assim, de planta a planta. É a linha toda. Então, quando a gente fala... Deixa eu listar o pretinho aqui. Vamos botar o preto. É a linha toda. Ó. Aqui é uma linha, lá atrás é outra linha. E como eu falei, isso aqui é entre linhas. Tem que estar limpo entre linhas. E entre plantas, eu acho que eu vou botar o azul, dá para ver. Ó. E aqui é entre plantas. Então, nós temos esse amontoo. E o que, que acontece, professor? Está vendo a altura do caule? Isso a gente faz por controle de poda. Quando você... Aí é o mínimo. Aí é o máximo. A altura é 10 centímetros desse amontoo. Só que o que acontece? Entre linhas desse amontoo, você pode fazer o controle de poda da região apical, favorecendo diminuição do processo de caule. Então, imagina uma goiabeira que tem que subir na goiaba e ela fica bem baixa. E aí, esse retorno da matéria orgânica. Só que quando você vê que tem dois galhos, né? Olha aqui, ó. Não sei se você vai conseguir. Vamos pegar uma cor, que eu já usei o vermelho. Vou pegar esse amarelo. Olha aqui, ó. O tronco tá aqui, tá bem aqui. Aí ele tem uma bifurcação Y e uma segunda bifurcação em Y. Então, essa, duplo pé direito. Olha só isso aqui, ó. É um só Y. Tá? Então, quando a gente faz essas duas, ou você faz o duplo Y, ou um Y ou duplo Y, você consegue aí manter esse controle. Só que o sistema radicular, ele sai do coroamento. Por isso que tem que ter essa ligação na linha. E aí você pode controlar o período também de manutenção, tá? Para mim, meu diretor, meus queridos, a gente vai ficando por aqui. Daqui a pouco o tio volta para a gente fazer aquele bate-bola, jogo rápido e rever os principais itens abordados, porque teremos o quê? Atividades. Tchau, tchau.